As alterações no PL que atingem diretamente a nossa categoria dizem respeito a, de certo modo, a manutenção do que a gente já tinha, mas garantidas na lei agora, na lei propriamente dita, né? Que é a manutenção da especialidade, que a gente considera uma vitória na luta pela importância, pelo papel da psicologia de trânsito brasileira atuando nesse contexto, que é o contexto de obtenção de CNH. A gente entende que a possibilidade expressa, né, de avaliar, uma luta antiga também, mas a gente possivelmente terá garantida a possibilidade de avaliar aqueles que se envolverem em acidentes de gravidade, possivelmente os contumazes. Isso também, para nós, é significativamente importante, principalmente se a gente pensa na avaliação psicológica para obtenção de CNH como uma perícia e, nesse sentido, como um efetivo acompanhamento, né, não como algo estanque, mas um efetivo acompanhamento que nos possibilita, inclusive, dados para a saúde pública, né, dados sanitários, inclusive. O que mais nos preocupa hoje em relação às mudanças que foram possibilitadas logo nessa primeira movimentação é a extensão do prazo para a renovação, em especial para os motoristas profissionais. A gente entende que o aumento no tempo de avaliação e de perícia dos profissionais, sobretudo do trânsito, elas colocam em risco não só esses profissionais, mas a sociedade de uma maneira geral, considerando as estatísticas que nós já temos, e pior, a resistência na transformação dessas estatísticas, sobretudo se a gente considera as rodovias brasileiras, que são das mais perigosas do mundo. Então, a gente não pode deixar de pensar no papel e no impacto das condições de trabalho, das relações de trabalho, por exemplo, na forma de dirigir, na condição de saúde mental dos motoristas. Na área da psicologia do trânsito, né? Então, assim, atuamos de acordo com as orientações e normativas do Conselho de Classe. Então, a gente entende a necessidade de ter essa sistematização, essa organização dentre todos os contextos. E na área do trânsito não é diferente. Então, os processos avaliativos periciais, que são as perícias psicológicas, elas seguem realizando esse processo de forma estruturada, sistematizada, através da resolução do Conselho Federal de Psicologia 01 de 2019, no qual as psicólogas especialistas nessa área precisam investigar as habilidades mínimas que são exigidas para a condução veicular segura. Tanto o Conselho Federal de Psicologia quanto as psicólogas que atuam na área, elas entendem a necessidade de realizar essa investigação em todos os procedimentos para a CNH e de forma periódica, né? Independentemente se o indivíduo é candidato à obtenção da Carteira Nacional de Habilitação ou se ele já está nesse contexto do trânsito atuando como condutor. Né? Principalmente pelas questões que envolvem aí estresse, fadiga, entendemos que todos precisam ser avaliados, investigados em suas estruturas perceptivas, cognitivas e comportamentais de forma periódica. Mas efetivamente o que nos preocupa hoje é a possibilidade de ampliação do período de renovação de uma CNH profissional, considerando tudo o que nós temos, desde os dados estatísticos, as transformações no mundo do trabalho, aos impactos na saúde mental, advindas das relações do trabalho,
e por aí vai. Quando a gente fala na votação do PL 3267, que alterações foram propostas, a gente precisa fazer uma distinção aí. O PL 3267, ele trazia absurdos inconsideráveis no campo da saúde, para nos restringirmos à nossa área de atuação. Tinham absurdos gerais no PL. Então, a gente vai falar do que foi votado agora, a gente vai falar do que foi debatido na comissão especial. Então, em algumas alterações, a gente batalhou bastante na comissão especial, tivemos lá em todas as audiências públicas, a Brapsid, CFP, defendendo a manutenção do que nós fazemos hoje, nosso fazer, a nossa ciência, a nossa profissão, a nossa tecnicidade e, sobretudo, o que a gente pudesse contribuir para complementar, ampliar esse campo de atuação. A diminuição do prazo de validade de qualquer CNH já está contrário ao que a Organização Mundial de Saúde preza em relação ao tempo necessário para a gente ver a evolução da saúde de uma pessoa, suas condições físicas, mentais e emocionais. Sobretudo para aqueles motoristas profissionais, que afetam diretamente também a psicologia. A isonomia se fala quando a gente tem realidades em iguais condições. Um profissional do volante, aquele que exerce a sua atividade remunerada, ele passa no mínimo 8 horas conduzindo, diante de longas jornadas de trabalho, de estresse, das condições adversas das vias, dos trânsitos, do tempo, suas condições emocionais que precisam estar sob controle durante muito mais tempo do que um condutor particular, que normalmente usa o seu carro para se deslocar para o trabalho ou para casa, para a escola ou para casa. Então, a gente tem aí muito menos tempo de exposição ao estresse e às condições adversas e, portanto, não temos uma isonomia de como o trânsito afeta aquelas pessoas. Tivemos, na produção da comissão especial, a manutenção da perícia psicológica em todos os processos de primeira habilitação, como fazemos hoje, em todos os processos de renovação com atividade remunerada, como fazemos hoje. Tivemos o acréscimo da especialidade de psicologia do trânsito no caput do artigo 147, o que é importante estar no caput, porque protege a especialidade, tá? Porque quando é um caput, se houver de qualquer forma um veto ou uma discordância do presidente da República, isso retornará para a Câmara para ser apreciado a defesa da nossa especialidade, que era o ponto principal que o governo federal queria retirar dessa alteração do Código de Trânsito. Outra coisa que é importante a gente ver é que manteve-se o caput do artigo 147, como está hoje no Código de Trânsito Brasileiro. O texto proposto e construído na comissão especial, que acabou sendo acatado pela grande maioria das bancadas, que foi essa uma grande luta, para que mantivesse que os exames seriam realizados pelo órgão executivo de trânsito. Ou seja, a gente mantém o que a gente tem hoje e temos uma grande contribuição, um grande acréscimo, que foi no artigo 268 do Código, que fazia todos que tinham algum problema, infrator contumaz, quem tinha suspenso seu direito de dirigir, até então ele precisava apenas realizar um cursinho de reciclagem. O que foi colocado no Código é que esse infrator contumaz, quando ele oferece risco à população, seja pelo entendimento dos detrans, dos órgãos de trânsito, seja por ter colocado em risco, se envolvido em acidentes e etc., ele, além de fazer um curso de reciclagem, ele obrigatoriamente precisará fazer uma avaliação psicológica também. E isso, acredito que já é um reconhecimento, é um passo avante para que a gente consiga comprovar, não só para a população em geral, quanto para os nossos parlamentares, que a avaliação psicológica periódica é fundamental, não só para pegar o infrator contumaz, porque o infrator contumaz ele já realizou atos de risco. Se a gente puder prevenir, a cultura da prevenção é fundamental. Então, a gente continuará brigando para que essa avaliação seja periódica. Assim como brigamos pela equitatividade, para que esse perito tenha imparcialidade e liberdade para exercer seu trabalho, sem que seja pressionado por qualquer tipo de resultado que seja. Isso é fundamental numa peritagem. É fundamental que a gente entenda o que foi o PL 3267 apresentado pelo governo federal e o que foi o relatório final. Dentro dessa relação, nós tivemos ganhos, né? Sim, até que nós tivemos esse destaque, né, do número oferecido pelo PSL, que queria e pleiteava uma isonomia entre motorista profissional e motorista particular. E contra isso, nós vamos seguir no Senado batalhando para que a gente, no mínimo,
consiga retornar à avaliação do profissional de forma regular. Isso é importante para a saúde do motorista profissional e é fundamental para todo mundo da população, porque esses motoristas transportam os nossos filhos em transporte escolar, eles transportam os nossos entes queridos e a nós mesmos nos ônibus, né, nos ônibus intermunicipais, nos ônibus municipais, transportam nos táxis, nos motoristas de aplicativo, transportando as pessoas que devemos ter cuidado e a nossa própria vida, para não falar só da vida desses motoristas que está em risco. E, além de tudo, eles conduzem veículos de maior porte, de maior peso e, consequente, de maior risco se ocasionar um acidente. Então, é muito importante que a gente olhe para o risco da sociedade como um todo. Nós estamos num percurso extremamente importante das diversas lutas da psicologia de trânsito no Brasil, dentro e fora do sistema Conselho de Psicologia. É importante que a gente, nesse momento, não desanime, né? A gente tem uma tarefa aliada à tarefa de pressionar, de, quem sabe, sensibilizar os parlamentares acerca da necessidade das mudanças que nós propusemos ao PL, mas a sociedade, de uma maneira geral, para que as pessoas consigam entender que esse suposto benefício de ampliação do tempo de perícia ou até de abrir mão dessa própria perícia em razão supostamente dos custos, ela não é algo que favorece a segurança e o trânsito que a gente deseja. Mas como a gente está falando de mudanças no Código de Trânsito Brasileiro, eu quero reforçar a ideia de que a nossa perspectiva ela seja no sentido de promover a saúde e a vida, considerando os estudos epidemiológicos, considerando as contribuições importantíssimas que podemos fazer dentro da saúde pública brasileira e considerando que nós estamos, nesse momento, com um agravante. Nós estamos passando por um momento de pandemia. Eu acho que quando a gente fala dos próximos passos em defesa da área, primeiramente, tudo que a gente já vem falando, que essa luta tem sido ao longo dos últimos anos, continua valendo. E o fato de que a gente não vai desistir de defender os pontos que valorizam e reconhecem a importância da psicologia como um todo, e nesse caso específico da psicologia do trânsito. É importante que a gente continue batalhando. O que nos resta agora? Perdemos um pedaço da batalha na Câmara dos Deputados, mas ainda tem outro campo dessa batalha agora, que será no Senado Federal. Então, já começamos nossas articulações em relação ao Senado Federal, inclusive desde, como nós falamos anteriormente, desde do PLS 98 de 2015, que o CFP e a Brapsit já se encontram em Senado Federal, discutindo, debatendo esses pontos importantíssimos para a nossa categoria, mas, sobretudo, para a saúde da nossa população. Então, a gente tem, no momento, o PLS 98, ele está com relatório pronto, que já está com relatório favorável para ser votado no Senado Federal, mas que ele indica e reconhece a importância da psicologia e da avaliação psicológica em todos os processos de CNH. E nós estamos com o relatório votado, o que foi o fruto da análise do PL 3267, que foi encaminhado sexta-feira passada para o Senado Federal e que agora estamos aguardando a tramitação que se dará nessa casa, no nosso Congresso Nacional, como se dará, se será montada uma comissão especial, se irá direto para plenário, como funcionará isso para que a gente possa articular diversas estratégias, mas desde então já estamos em diálogo com os senadores parceiros, com os líderes de partido, de bancada, os líderes ali dentro do Senado que podem contribuir e ajudar. Sabemos que o ato de dirigir ele vai exigir, além das habilidades, dos conhecimentos teóricos, das normativas, das leis, né? Competências emocionais também, né?
onde ele possa se adaptar a essas situações que vão sendo expostas no trânsito, né? Então, a gente acaba entendendo na psicologia que esses prejuízos que são sofridos pelos condutores, né, que estão nesse contexto do trânsito, que vai perpassar por questão de saúde psíquica e física. E a gente não pode esquecer das questões dos valores e das questões culturais que vão formar essa subjetividade desse indivíduo, né? Então, o trânsito ele vai exigir desse condutor algumas estratégias para lidar com essas situações que envolvem estresse, que estimulam ansiedade, que podem ser também gatilhos, né, para o desenvolvimento de sintomas que podem ser considerados aí característicos de transtornos de humor, de depressão, fobias. E a dimensão desses efeitos, elas têm uma consequência também na família, né? No trabalho. Então a gente entende que o estado emocional desse condutor, ele não fica somente durante a condução veicular, ali no contexto do trânsito. Isso pode ser estendido, esse estresse, essa fadiga, vai se estender também para os outros ambientes onde esse condutor vai interagir, né? Então a gente percebe a necessidade de expandir essas nossas possibilidades de atuação para potencializar essa nossa capacidade científica e técnica, né? E dessa forma a gente convoca todos, todas e todes para lutar por um trânsito mais seguro, inclusivo e saudável, valorizando a importância dessa atuação no contexto do trânsito, né? Então, nós defendemos sim a perícia psicológica em todos os procedimentos de CNH. Então, é fundamental que a gente reconheça a importância que as pessoas que estão conduzindo no nosso país, que estão transitando pelo nosso país, têm que ser responsável pela vida, não só a sua, como a de todo mundo. Isso é fundamental. Então, nós vamos sempre continuar batalhando por isso. E dentro da área em geral, como já vemos fazendo, enquanto entidade científica e enquanto Conselho Federal de Psicologia, que regulamenta e que faz a qualificação de toda a nossa categoria profissional, continuando desenvolvendo, porque é fundamental que a gente desenvolva pesquisas, desenvolva práticas de atuação que possam comprovar cada vez mais a importância do nosso papel. Então, a minha pergunta vai para todos e todas e todes que estiverem nos assistindo. Esse é o momento de relaxarmos em relação às condições psicológicas, às condições de saúde mental que a gente pensa serem importantes para as condições de segurança viária? Eu penso que não. Evidentemente que não só no campo do trânsito, mas de uma maneira geral, mas eu entendo que é importante agregarmos a essa discussão para que fique cada vez mais evidente de que o que estamos discutindo aqui não é pura e simplesmente a pauta da manutenção de uma categoria ou de desejo de uma categoria, mas sim o que os dados científicos, o que a história do nosso país, o que a história da própria psicologia nos coloca como responsabilidade e como possibilidade da gente pensar uma sociedade mais segura, um trânsito mais seguro, um campo de saúde mental que esteja ligado aos determinantes, aos condicionantes sociais em saúde nesse país. Então, eu gostaria de convocar todo mundo, todos os psicólogos do trânsito, mas não só, todo mundo, todas as categorias que possam nos ajudar a preservar essas vidas, que possam nos ajudar a desenvolver uma saúde cada vez melhor, um bem-estar e uma qualidade de vida, porque com isso toda a população estará em boas condições quando estiver na rua.